Irmãos e irmãs, boa tarde. Intenções da Santa Missa. Maria José de Moraes pede a intercessão de São José por sua família e amigos. Elma Holanda pede oração por sua família. Leila Cristina Souza Costa pede por sua saúde e toda a sua família. Maria Ana Alves pede oração por todos do coronavírus. Hermes Souza pede ao Pai Misericordioso que abençoe o casarão de São José e pede a proteção de sua família. Irene Macedo pede pelo fim da pandemia. Oração para a família de Valdo Nazário, Isabel Cândido, Céu Oliveira, Mari Eliene, Maria Alves de Matos, Gisalda Mangueira, Marcos Salete, Ana Naí, Aline Gonçalves, Belizarina Alves, Gorete Feitosa, Cícera Borges, Ana dos Santos, Cássia Caroline. Rezemos pelo aniversário natalício de Emerson Pinheiro, por todos os profissionais da saúde, por todos os autônomos. Rezemos pelo Papa Francisco, por todos os bispos, padres, diáconos, religiosos e religiosas e seminaristas. Iniciemos a nossa celebração. Aniversário natalício de Neide Barros e Leonardo. Iniciemos a nossa celebração cantando. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. Tendo vencido a morte, o Senhor ficará para sempre entre nós, para manter viva a chama do amor que reside em cada cristão a caminho do Pai. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o ressuscitado, a comunhão com o Pai, unido ao Espírito Santo de amor, esteja agora e sempre com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor disse: quem dentre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Reconheçamo-nos todos pecadores e perdoemo-nos mutuamente do fundo do coração. Por isso, nesse momento, façamos um exame de consciência de como estamos nas nossas relações interpessoais, nas nossas relações com a família, com os amigos, com as pessoas com as quais convivemos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos.
Apresente agora suas intenções para esta Santa Missa. Imploramos, ó Deus, a vossa clemência, ao recordar cada ano o mistério pascal que renova a dignidade humana e nos traz a esperança da ressurreição. Concedei-nos acolher sempre com amor o que celebramos com fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, levantaram-se o sumo sacerdote e todos os seus partidos, isto é, o partido dos saduceus, cheios de raiva, e mandaram prender os apóstolos e lançá-los na cadeia pública. Porém, durante a noite, o anjo do Senhor abriu as portas da prisão e os fez sair, dizendo: Ide, falar ao povo, no templo, sobre tudo o que se refere a este modo de viver. Eles obedeceram e, ao amanhecer, entraram no templo e começaram a ensinar. O sumo sacerdote chegou com os seus partidários e convocou o sinédrio e o conselho, formado pelas pessoas importantes do povo de Israel. Então, mandaram buscar os apóstolos à prisão. Mas ao chegarem à prisão, os servos não o encontraram e voltaram dizendo: Encontramos a prisão fechada com toda a segurança, e os guardas estavam apostos na frente da porta. Mas quando abrimos a porta, não encontramos ninguém lá dentro. Ao ouvirem essa notícia, o chefe da guarda do templo e os sumos sacerdotes não sabiam o que pensar e perguntavam-se o que poderia ter acontecido. Chegou alguém que lhes disse: Os homens que vós colocastes na prisão estão no templo ensinando o povo. Então o chefe da guarda do templo saiu com os guardas e trouxe os apóstolos, mas sem violência, porque eles tinham medo que o povo os atacasse com pedras. Palavra do Senhor. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. E ouça os humildes e se alegrem. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que busquei, ele me ouviu. E de todos os temores me livrou. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda a angústia. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e os salva. Provai, vede, quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Encontre vida eterna.
Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito para que não morra todo o que nele crê, mas tenha vida eterna. De fato, Deus amou, não enviou seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho unigênito. Ora, o julgamento é este: a luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas à luz, porque suas ações eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, para que suas ações não sejam denunciadas. Mas quem age conforme a verdade aproxima-se da luz, para que se manifeste que suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, irmãos e irmãs, as leituras de hoje apontam para a dimensão da ação do cristão no mundo. E encontramos na primeira leitura dos Atos dos Apóstolos essa relação dos discípulos com Jesus, dos discípulos na sociedade, que já começa a passar por turbulações, por agressões, por prisões, por condenação, porque o cristianismo, ele é pela essência um estilo de viver no mundo que desagrada o mundo. A nossa posição no mundo não é populista. O cristão não é aquele que deve buscar aplauso de todos. O cristão, ele tem que estar preocupado em viver segundo os ensinamentos do Mestre Jesus Cristo. Nenhuma ideologia deve nos conduzir, mas o Evangelho, a nossa paixão pelo Evangelho de Cristo, a nossa adesão a Cristo, o ressuscitado, é a única condição que devemos ter para viver no mundo. E para viver no mundo, a única condição na nossa ação é amar, sermos homens e mulheres do amor, da prática do amor fraterno, do amor incondicional a Cristo e ao próximo. Jesus, no tempo de Jesus, haviam quatro movimentos ou partidos políticos ou quatro grupos ideológicos da sua época. Quais eram? Os fariseus, os saduceus, que é um grupo que hoje o Evangelho cita eles, os essênios e os zelotas. Esses quatro movimentos ou grupos, eles tinham como intuito favorecer a chegada do Messias. A chegada do Messias, não como o Messias que nós compreendemos, o Messias filho de Deus, mas como um rei que vai governar Israel e livrar Israel da escravidão do Império Romano. Viver a independência, proclamar a independência do Estado de Israel. Acontece que cada um tinha uma mentalidade de compreender a forma como o Messias chegaria. E esses grupos precisariam preparar a chegada deste Messias.
E o Messias só viria mediante uma preparação que estes grupos deveriam fazê-la. Para os fariseus, seria praticando a lei morta, a lei superada. Então, a observância da lei. Para os saduceus, que são aqueles que são, que é citado inclusive no Evangelho, para os saduceus seria no conhecimento da lei. Era um, aqui cita inclusive o grupo dos anciãos, dos homens maduros no conhecimento da lei. Não era na vivência da fé, no conhecimento da lei. E poder condenar ou não condenar as pessoas a partir do comportamento e do cumprimento da lei. Para o grupo dos essênios, seria se isolando do mundo, sair do mundo e se esconder nas cavernas e morar no deserto, construir lá um ambiente monástico e ali viver isolado do mundo. Então, o Messias viria para estes lá fora do mundo, no deserto. E para os zelotas, Jesus viria, o Messias viria, não Jesus, mas esse rei que eles pregavam, viria mediante a luta armada. Ou seja, matando o inimigo, destruindo o inimigo, eu vou conseguir a vinda do Messias. Jesus Cristo, o Messias, o Filho de Deus, que não foi aceito nem acolhido por eles como sendo o Messias que eles estavam planejando, esperando, não se identificou com nenhum desses quatro movimentos. Para dizer da independência do cristianismo no mundo. E quando nós falamos no mundo, não falamos em cosmos, falamos na humanidade, falamos na sociedade, a vida da humanidade que se dá no convívio entre elas, entre as pessoas. O bem-estar dessa sociedade, ela se dá, aí Jesus vai dar a fórmula bem diferente. Não é cumprindo a lei, não é fundamentando a lei, não é no isolamento social e morar no deserto, e nem tampouco não é com a luta armada. Não é matando o inimigo, não é matando aquele que pensa diferente de nós, que era a mentalidade zelota, mas é amando. Aí ele aplica o verbo amar numa dimensão horizontal muito abrangente. Amar os inimigos, amar aqueles que nos fazem mal, amar aqueles que nos ofendem, amar aqueles que fazem o bem para nós, e amar ainda de uma forma que ele dá receitinha, amar o próximo como você se ama. E a lei máxima da moral, a lei de ouro da nossa moral cristã, é: faz ao teu próximo aquilo que tu gostaria de fazer que fizesse a ti mesmo. A pergunta que fica a partir do anúncio do Evangelho, das leituras: nós, como cristãos, estamos querendo popularidade ou nós estamos dando testemunho do amor, que é muito mais fascinante do que a popularidade? A popularidade, ela fica na superficialidade de uma relação. A popularidade nos faz um pouco homens com um jeito de ser politiqueiro, no sentido bem pejorativo da palavra, politiqueiro. E tem muito cristão fazendo esse jogo, querer ser politiqueiro no mundo. Então, criamos modismos para agradar as pessoas, criamos mentalidades distorcidas daquilo que o Evangelho nos ensina, daquilo que a palavra nos ensina, traímos a palavra e traímos as pessoas. Porque é uma relação
de tapinha nas costas, mas depois não temos nenhum compromisso com essa pessoa que eu dei a tapinha nas costas com um abraço. O evangelho ele vai muito mais do que isso. O que Jesus pede, que tanto na primeira leitura como no evangelho, é exatamente uma entrega de amor. E essa entrega de amor é comprometer-se. Comprometer-se ao ponto de que Deus se comprometeu conosco, que enviou seu Filho único para ser a manifestação, a expressão autêntica dele, porque Jesus é Deus, o Filho de Deus, segunda pessoa da Santíssima Trindade. E este Deus amou até as últimas consequências. Amou a ponto de dar sua vida e a deu em plenitude para que nós vivêssemos em plenitude. Quando nós pensamos nessa dimensão de amor, nós temos medo. Nós nos acovardamos, porque nós temos medo de amar aquela pessoa que nos ofendeu algum dia. Quando nós pensamos nessa forma de amar, nós queremos escorregar um pouco e relativizar esse amor. Não é um amor tão amplo, não é um amor tão compromisso. É um amor relativizado que eu vou filtrar pela minha razão e aí eu escolho e seleciono aquelas pessoas com as quais devo amar e aquelas outras que eu não devo amar e, se possível, até odiá-la. Quando nós pensamos nessa forma de amor radical que o Evangelho nos apresenta, nós preferimos viver um pseudo-amor ou uma aparência de amor, ou um convívio politiqueiro do bem do homem que transita com uma certa facilidade no convívio social, entretanto sem compromisso, uma fé de superficialidade. Uma fé que não tem raízes profundas. Uma fé que não há um encontro de pessoas. Há muito encontro físico, encontro presencial, mas não há um encontro profundo de pessoas. Quando a igreja, nesse tempo de pandemia, nós estamos distantes fisicamente e dizemos que estamos próximos uns dos outros, é porque ela compreende que o amor que deve existir entre nós é este amor que vai à essência, não às aparências. É um amor que vai para além do físico, é um amor que nos compromete uns com os outros. Esse amor parece que está em muita crise, está em escassez, está em declínio. Porque nós estamos inseridos no mundo, numa sociedade da superficialidade. Numa sociedade onde as nossas relações são marcadamente relações do oba-oba e do aplauso. Quando nós partimos para ações que levem a um comprometimento, poucos ficam para pegar no arado. Poucos ficam para pegar no cabo da enxada. Poucos ficam para pegar no báculo do mestre e dar continuidade à missão dele. E nós somos hoje interpelados pelo Evangelho a repensar as nossas formas de relações. Como é que eu me relaciono com o outro? É de uma forma superficial e até falsa, ou é de uma forma autêntica? O outro é na minha vida. Não é que o outro está, o outro é. Eu sou na vida do outro, não estou na vida do outro, eu sou. Isto é, um estado de permanência, de existência. Eu existo no outro, o outro existe em mim. Eu existo fazendo bem, eu existo promovendo a paz, eu existo sendo um difusor da justiça e praticante da justiça também, não só difundir, não só falar de justiça, mas praticando a justiça. Eu sou no outro, eu existo para fazer o bem, eu existo para viver cristamente, não viver de qualquer jeito.
E parece que nós estamos muito misturados com o mundo. Quando Jesus fala aqui no Evangelho da questão do mundo, nós parece que estamos muito distantes ou misturados com a forma de viver no mundo. Jesus, na oração sacerdotal do capítulo 17 de João, ele diz: eu estou no mundo, eles estão no mundo, mas não são do mundo. Se nós estamos no mundo, é porque nós precisamos ser no outro. Mas não devo obrigatoriamente, nem posso, por um dever do evangelho, por um imperativo evangélico, eu não posso ser no mundo como outro qualquer. Eu não posso ser no mundo treva. Eu não posso ser no mundo discórdia. Eu não posso ser no mundo divisão. Eu não posso ser no mundo fofoca. Eu não posso viver, ser no mundo difundindo mentiras, fake news. Eu não posso ser no mundo criando um populismo de igreja, uma igreja que é aplaudida unanimemente. Graças a Deus, fazemos parte de uma igreja que recebe, nos dias de hoje, desde as suas origens, muitas pedradas. As pedras mostram o grau de seriedade da nossa igreja. As pedras dizem do não consenso universal da nossa condição de existir no mundo. Porque eu existo vivendo o amor. E o amor incomoda aos que não ama. O amor incomoda aos divisores de águas, aos divisores de vida. O amor incomoda aos praticantes da injustiça. O amor incomoda aqueles que têm discursos vazios de conteúdo, vazios de prática, vazios de existência. De modo que viver no mundo praticando aquilo que se fala é uma obrigação de cristão, mas também isso faz com que o outro seja incomodado, seja inimigo, se torne inimigo e até um outro soldado ou uns outros soldados romanos para lançar a lança, jogar a lança sobre nós cristãos que ainda estamos no mundo. Peçamos a Deus a graça de nós darmos o nosso testemunho, a beleza e o encantamento de viver a fascinação do amor que Jesus Cristo nos trouxe. Assim seja. Fiquemos de pé para juntos apresentarmos ao Deus da vida as nossas preces de filhos. Irmãos, a oposição que Jesus sofreu em vida veio a cair também sobre os apóstolos e a igreja. Peçamos a graça de ser fortes com eles e digamos: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelos ministros da igreja que são presos, pelos cristãos desaparecidos das famílias e pelos que não podem exprimir a sua fé, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos homens públicos que rejeitam a violência, pelos que recusam fazer mal, seja quem for, e pelos que lutam contra os muros da mentira, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos catequistas que amam Jesus e o anunciam, pelos que ensinam as crianças a reconhecê-lo, e pelos adultos que nele creem e o adoram, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelas vítimas da opressão e da injustiça, pelos que em tudo são fiéis à sua consciência e pelos que não cedem às ameaças dos tiranos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis que frequentam esta igreja e pelos que creem em Jesus, o dom do Pai, e pelos que o seguem como a luz do mundo, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Continue com as suas preces.
suas intenções, seus pedidos a Deus neste momento. Por todas as pessoas que celebram a vida, que quero lembrar Neide, minha irmã, Neide Barros, e Leonardo Pontes, cunhado, que hoje estão celebrando o dom da vida, mas também todos os outros irmãos e irmãs que neste dia fazem aniversário, sejam de nascimento, de matrimônio, seja que datas for importante, que motive e estimule para serem difusores do amor divino, praticando o bem, sem olhar a quem, como dizemos no nosso popular, rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, fazei que a luz do Salvador nos liberte das trevas mais escuras, por Cristo nosso Senhor. Amém. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Dai graças a Deus, pois Ele é bom, eterno por nós é Seu amor. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus. Coragem e força Ele nos dá, fazendo-se nosso Salvador. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus. Ora, irmãos e irmãs caríssimos, para que este sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso, receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar de vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo nossa Páscoa foi imolado. Por Ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os fiéis redimidos. Nossa morte foi redimida pela Sua, e na Sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo,
O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo e digno de louvor. Ó Deus, que amais os seres humanos e sempre os assisti no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar esses dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai o vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa Igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Fortalecei, Senhor, na unidade, os convidados a participar da vossa mesa, em comunhão com o nosso Papa Francisco e o nosso Bispo Gilberto, com todos os bispos, presbíteros e diáconos, e com todo o vosso povo, possamos irradiar confiança e alegria e caminhar com fé e esperança pelas estradas da vida. Confirmai o vosso povo na unidade. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo, de todos os falecidos cuja fé só vós conhecestes. Acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes, no dia da ressurreição, a plenitude da vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos e mártires, São José e todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança, como Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Diz o Senhor: fui eu que vos escolhi do mundo e enviei, para produzir desfruto, e o vosso fruto permaneça. Aleluia. Irmãos e irmãs, aqui está Jesus Cristo, Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Nesse momento, faça a sua comunhão espiritual. Somos todos convidados para a ceia do Cordeiro. Neste mundo imolado dos viventes é o primeiro. Não sejamos separados cativeiro. E
exaltado no Calvário, o Senhor abriu caminho, elegenda santuário. Seu reino é contrário a quem nega um pequenino. Ó Senhor, a tua Páscoa confirmada no madeiro é penhor da aliança e o do cativeiro. O Senhor a cada dia vem abrir-nos os ouvidos que nos guia e dá força ao abatido. É convite de ousadia à morte e ao perigo. Ó Senhor, a tua Páscoa estrada, salvação ao mundo inteiro, comunhão que nos abraça, nosso fim e paradeiro. É o amor que nunca passa, Senhor, a tua Páscoa confirmada no madeiro é penhor da aliança e o fim do cativeiro. Ó Senhor, a tua Páscoa confirmada no madeiro é penhor da aliança e o fim do cativeiro. Oremos. Ó Deus de bondade, permanecei junto ao vosso povo e fazei passar da antiga nova vida aqueles a quem concedestes a comunhão nos vossos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Ofereçamos esta santa essa noite à nossa Mãe Maria Santíssima, que possamos, guiados pelos anjos dos céus, protegidos pelo Espírito Santo de amor, possamos ter uma noite abençoada, serena, com sonos restauradores e um dia pleno de realizações amanhã. Dirijamos a nossa Mãe Maria como Rainha do Céu e da Terra. Salve, Rainha! Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa é salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. No término dessa Santa Eucaristia, agradecemos a todos vocês que conosco rezaram esta Santa Eucaristia, esse encontro com mais sublime encontro de amor com o Cristo, e devemos sair daqui com a missão: eu preciso ser cada vez mais um cristão refeito, um cristão marcado pelo selo do Cordeiro, um cristão capaz de amar, amar e amar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Fique em casa e até amanhã, se Deus quiser. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia, o Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Este é o dia que o amor venceu, brilhante luz iluminou as trevas, nós fomos salvos e libertos. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia, o Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia.